Eu estava aqui dando possibilidades de vídeos diferentes e diferentes que este site nos tem a oferta. E aí eu comecei a assistir, claro, alguns vídeos da televisão brasileira gravados em um desses vídeos. Para minha surpresa, um comentário do Arthur 7 que eu nunca tinha visto. Antônio de Souza disse: uma sátira. Kleber Nunes. Muito bem-vindo. É verdade. Vamos dar salto over. Vamos presentear com mais uma pérola da TV. Eu nunca tinha tomado conhecimento desses comentários até 2016. E agora, praticamente final de 2017. Finalmente, eu não sou o Richard Rasmussen, mas eu vos trago a porocopa. Oferecimento do seu fabricante de Dolly Guaraná, sabor brasileiro. Boa noite, senhoras e senhores, moças, rapazes, meninos e meninas, e vocês aí no canto que eu não falei ainda. Hoje é um dia importante para a família Salt Cover. Esta emissora teve um ligeiro problema técnico e atirou do ar por Luiz para alguns meses. Quatro meses, mais ou menos. Afinal, o que pode acontecer em 24 meses, não é mesmo? CQC com Rafinha Bastos na TV aberta, por exemplo. Dercy Gonçalves, Michael Jackson e outros visitando andar de cima. Ronaldo jogando no Corinthians, Cina fazendo sucesso no Pânico na TV e até se encontrando com as nossas equipes de reportagem. Enfim, é isso aí. Apesar de nosso público e boa parte dos nossos funcionários sequer ter notado essa nossa ligeira parada em nossas atividades, estamos vindo a público para dizer que estamos de volta, reiterando assim o nosso descompromisso com você, telespectador. Neste retorno, gostaria de saudar as nossas emissoras irmãs, a UFO TV, a TV Capricórnio, TV Cajuru, TV Animal, Rede VT, TV da Sala, TV Colosso, TV Cultura, ao Shop Tour, ao SDT e as demais TVs que estão por aí em vitrines, estantes e até mesmo em cima de caixas de papelão. Pode se levantar, apague as velas, tire as fitas do bonfim, vire o cassete, porque está no ar. Está no ar a televisão Salt Cover. Aperta sua mão, juntar o
estar junto com a gente. E até logo mais.